Pelos rios de Mato Grosso, os fiscais procuram irregularidades. Não é difícil encontrar quem desrespeita o período da piracema e insiste na pesca predatória. Em pouco mais de um mês e meio de fiscalização, já foram apreendidas mais de duas toneladas de pescado irregular, além de embarcações e apetrechos de pesca. Treze pessoas foram presas em flagrante cometendo crimes ambientais e, na maioria dos casos, o infrator tem o mesmo perfil. O perfil é aquele cara que mora na cidade, ele está indo para a beira do rio pescar. Aí a, a desculpa que normalmente dá é que não sabia que estava no período da piracema que é o peixe é só para comer. A maior quantidade de flagrantes acontece nos últimos dias da semana. Nos fins de semana a ocorrência de pessoas no rio é maior. São pessoas pescando embarcadas, com molinete. É, usando apetrechos proibidos, mesmo fora da piracema, que são redes, espinhéis. Então, infelizmente, ainda encontra pessoas usando esses materiais hoje em dia. Todo o pescado apreendido é doado para instituições de caridade. A pena para quem for pego pescando varia de 700 a 100 mil reais. Mas o prejuízo maior é para a natureza. Porque nessa época os peixes estão desovando, é piracema. Então a gente tem que dar um descanso para a reprodução. Então o governo indeniza os pescadores nessa época. Neste período agora do defeso, nós temos que ficar parados. É, porque a lei e também os direitos da natureza Exige isso de nós, nós temos que fazer isso para o nosso futuro. já pensou, se todo mundo estivesse pescando, bem nessa época, agora da desalvas dos peixes, o que, que aconteceria com o rio, com o meio ambiente? Os futuros nossos, evidentemente, iam sofrer as consequências. Não.